Localizada no litoral paranaense, a 119 quilômetros de Curitiba, Guaratuba é uma das mais lindas praias da região sul do Brasil. Suas belezas naturais e paisagens encantadoras fazem a alegria dos turistas, que buscam o balneário não apenas para desfrutarem dos seus atrativos naturais, mas sobretudo para pescar e navegar. Aliás, a paixão pelos esportes náuticos e pela pesca é percebida facilmente por quem visita a cidade. É algo cultivado por gerações.